shorts e short saias. Para você que sempre acompanha pelo meus status os shorts, jeans, correndas e saias sociais, agora chegou a nova coleção de shorts e short saias em Begaline, com cores variadas, diversos modelos e acompanhado de cinto forrado. Temos também as blusas com detalhes diferenciados, cores variadas e bem trabalhadas. Um luxo. Informo agora o seu CEP. Vou fazer uma simulação junto aos correios de 20 shorts. Seu lucro será de 100% no mínimo. Com certeza você fará uma ótima aquisição.